6 maneiras de desligar o som da câmera no iPhone. Desde tempos imemoriais, certos sons, como clicar ao digitar ou clicar no obturador da câmera ao tirar uma foto, fazem parte do nosso hardware. No entanto, você pode desligar o som da câmera do iPhone se isso for inconveniente. Embora os sons da câmera sejam uma ótima maneira de alertar a outra parte, eles podem ser irritantes quando você está em algum lugar, como uma biblioteca ou assistindo a um programa, e deseja tirar uma foto que não está nítida. Portanto, temos 6 soluções para desligar o som da câmera do seu iPhone. Mas antes disso, há certas coisas que você precisa saber. Vamos discutir isso. Coisas a considerar antes de desligar o som do obturador da câmera do iPhone. Por motivos de privacidade e segurança, os dispositivos vendidos em países como Japão, Coreia do Sul e Emirados Árabes Unidos não têm a opção de desativar os sons do obturador da câmera. Tentar contornar esta regra pode causar problemas legais. Como desativar o som do obturador faz com que a foto seja tirada em silêncio. Você deve sempre informar a outra parte ao tirar a foto. Isto é especialmente verdadeiro se você estiver tirando fotos de outras pessoas, conhecidas ou desconhecidas, em um local público. Você pode ativar acidentalmente o som da câmera. Portanto, antes de tirar qualquer foto, verifique sempre se o som do obturador está desligado ou não. Silenciar seu dispositivo interromperá todos os sons. Então, reative-o depois de tirar as fotos. Como desativar o som de clique da câmera no iPhone? Com isso, vamos dar uma olhada em 6 soluções alternativas para interromper o som de clique da câmera no seu iPhone. 1. Use imagens ao vivo. Usar o modo Live Photo é uma das maneiras mais fáceis e convenientes de desativar o som de clique da câmera. Quando você tira uma foto usando Live Photos, seu dispositivo grava um pequeno videoclipe de 3 segundos. Você pode então percorrer os quadros e escolher o perfeito. Além disso, este método desliga o som da câmera sem silenciar o dispositivo. Veja como fazer isso. Passo 1. Abra o aplicativo Câmera. Passo 2. Aqui, certifique-se de que o Live Photo esteja ativado. Feito isso, pressione o botão da câmera e clique como desejar. 2. Use a tecla silenciosa no iPhone. Você pode usar o botão de toque, silêncio para desativar o som da câmera do iPhone. Empurre este botão de mudo para a posição silenciosa. Ele aparecerá em laranja. Uma vez feito isso, também silenciará todas as notificações do seu iPhone. Portanto, certifique-se de puxar o botão novamente após clicar na imagem. 3. Use o controle deslizante de volume. Você pode mover o controle deslizante de volume para 0 no iPhone para desligar o volume do sistema. Isso também interromperá o ruído do obturador da câmera. Siga as etapas abaixo para fazer isso. Passo 1. Deslize para baixo no canto superior direito da tela para abrir o centro de controle. Se você estiver usando um iPhone mais antigo, deslize de baixo para cima. Passo 2. Assim que o Control Center abrir,
Arraste o controle deslizante de volume para baixo para desligar o volume do dispositivo. Agora tire uma foto sem se preocupar com o som do obturador da câmera. Feito isso, lembre-se de aumentar o volume novamente para evitar perder chamadas importantes. 4. Use o recurso de foto durante a gravação. Além de tirar fotos usando a guia Fotos, você também pode tirar fotos enquanto grava um vídeo usando o aplicativo Câmera. Para fazer isso, abra o aplicativo Câmera. Comece a gravar e use a opção Câmera para tirar uma foto sem som. Passo 1. Abra o aplicativo Câmera no seu dispositivo. Passo 2. Aqui, selecione o vídeo. Etapa 3. Em seguida, pressione o botão Registrar. Passo 4. Agora, toque no botão da câmera. Depois de capturar as fotos relevantes, toque no botão Parar para interromper a gravação no seu dispositivo. 5. Conecte o iPhone aos fones de ouvido. Emparelhar seu iPhone com fones de ouvido Bluetooth não apenas melhora sua experiência geral de áudio, mas também silencia o som do obturador ao tirar fotos. No entanto, você ainda ouvirá o som do obturador nos fones de ouvido conectados. Siga as etapas abaixo se quiser tentar este método. Passo 1. Abra o aplicativo Configurações no seu dispositivo. Passo 2. Toque em Bluetooth. Etapa 3. Aqui, toque no dispositivo relevante. Assim que a conexão for estabelecida, abra o aplicativo Câmera e tire fotos sem o som do obturador. 6. Configure a automação. Como o nome sugere, a automação ajuda a automatizar processos no seu dispositivo. Isso pode ser qualquer coisa, desde ativar a escala de cinza em um horário específico até diminuir automaticamente o volume do dispositivo quando um aplicativo específico é aberto. Dessa forma, você pode desativar automaticamente o som de clique da câmera sem complicações. Veja como configurá-lo. Passo 1. Abra o aplicativo Atalhos no seu dispositivo. Passo 2. Nas opções do menu, toque em Automação. Passo 3. Aqui, toque em Criar automação pessoal. Passo 4. Em seguida, role para baixo e clique no aplicativo. Etapa 5. Certifique-se de que a opção Abrir esteja selecionada e pressione Selecionar. Etapa 6. Use a barra de pesquisa e selecione o aplicativo Câmera. Etapa 7. Clique em Avançar. Etapa 8. Aqui, toque em Adicionar ação. Etapa 9. Novamente, use a barra de pesquisa para localizar e selecionar Definir volume. Etapa 10. Toque em Proporção de volume. Etapa 11. Use o controle deslizante para definir o volume para 0. Em seguida, pressione Avançar. Etapa 12. Desligue o botão de alternância. Perguntar antes de executar. Se solicitado, toque em Não pergunte. Etapa 13. Agora revise todos os detalhes da automação. Etapa 14. Em seguida, pressione Concluído. Isso fechará a janela e criará a automação. Agora, ao abrir o aplicativo Câmera,
O volume do dispositivo saltará para os níveis especificados, desligando o som do obturador. No entanto, lembre-se de aumentar o volume novamente quando terminar. Ou você também pode criar outra automação e definir o valor fechado como 100. Perguntas frequentes sobre como desativar o som da câmera no iPhone. 1. Você pode reativar os sons da câmera no iPhone? Sim. Você sempre pode ativar o som do obturador da câmera do iPhone novamente. Para fazer isso, siga os métodos acima e aumente o volume ou desligue o modo mudo, silencioso do seu dispositivo. 2. Desligar os sons da câmera também desativa os sons da captura de tela? Definir seu dispositivo para o modo silencioso ou conectá-lo a alto-falantes Bluetooth. Desativará os sons de captura de tela através do alto-falante do seu dispositivo.